E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. E tem pacote comemorativo de graça na PlayStation. Vamos conferir? É claro! Para você que joga Fortnite, tem um pacote comemorativo de graça para quem é assinante da PS Plus. Felicidade! É o Fortnite comemorativo PlayStation Plus. Esse pacote inclui picareta presas nevadas, envelopamento afasta nevasca, emoji sorriso gelado e standard. Todos esses itens são cosméticos e não afetam a jogabilidade. É, tá bom. Então, pra você que joga Fortnite e é assinante da Plus, bora resgatar esse pacote. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. PlayStation! De todo o povo brasileiro,